Você poderia estar perguntando o que eu estou fazendo aqui nesse vaso, né? É, o algodão não vai ser preciso, o algodão é para evitar a proliferação do mosquito da dengue, da bastante avançada, então a gente usa ele aqui para vedar aí a passagem do mosquito, né? É, por que eu coloquei nesse vaso? Justamente por isso, porque evita bastante o excesso, né, de dengue, essas coisas. Um vaso cortado seria mais fácil, poderia até botar mais muda, né, para enraizar e na hora de sair ter mais fácil. Aqui é mais difícil, mas é mais seguro. O vaso aberto, ou tá trocando água em dois dias. Mesmo assim, poderia ser rapidamente as larvas vêm e largam seus ovinhos, e aí está o perigo. Então, foi por isso que eu estou vendo dessa forma. Ela aqui, ó, não tem condições de chegar aqui, de entrar aqui. Em breve eu vou estar passando essas mudinhas para esses tipos de coco aqui, ó, esses coquinhos. Eu tenho vários aí. Eu vou estar fazendo essas mudinhas bonitinhas. É uma coisa bem top, minha muda bem pequenininha. Se precisar cortar, eu corto mais. É uma coisa linda. Vou deixar enraizar mais. Eu podia estar plantando logo assim. Mas eu vou deixar enraizar mais um pouquinho. Gostou? Dá um joinha, inscreve no canal. Do canal crescer, compartilha o vídeo. Só um detalhe. Mantenha na sombra. Não bote no sol não, porque a água esquenta. Fermenta as raízes, não se desenvolve legal, morre também. Então, manter na sombra para poder enraizar bastante depois, aí você faz o transplante.